Olá pessoal, tudo bom? Aqui é o Dark Mana trazendo para vocês uma notícia bombástica. A Microsoft sorteará um Xbox One X com temática do filme do Sonic. Imagina, galera! Com a chegada de Sonic, o filme, no formato digital esta semana, a Microsoft anunciou uma promoção envolvendo um novo filme do Ouriço em um Xbox One X. Basta seguir a conta oficial do Xbox no Twitter e da Reset na postagem abaixo com a hashtag Sonic Xbox Switch Peg Packs até o dia 14 de abril para concorrer a uma chance de ganhar um Xbox One. Pessoal, é a personagem com a temática do filme do mascote da SEGA. Para participar, também é necessário que você tenha 18 anos ou mais e more em um país com suporte a Xbox Live. Opa, tamo junto e misturado. O que inclui o Brasil. Menores de idade precisam ter autorização dos pais ou de seus guardiões legais. A promoção é totalmente gratuita. É importante frisar para lembrar. Portanto, aproveite e boa sorte. No Brasil, Sonic, o filme pode ser adquirido na loja online da Apple TV por R$ 44,90. Galera, boa sorte e é isso aí. Para quem ganhar o seu Xbox, bota a hashtag aqui embaixo, aqui, Baixo Cultura, Coste TV, e é isso aí. Boa sorte a todos novamente. Você vai morrer. Você só tem isso? Não, mas obrigado por perguntar. E lá vai o bom! Como que você não morreu? Eu não faço.